Cristiano assim, aquela espada da área, sabe? Espada da área, né? Embora está ali, ele está com uma coisa, só que está com uma pequena nervosa, sabe? E para ali, ela passa a ter uma chance de ter uma passada, não tem nada. Cristiano assim, ele está. Espada da área, ele está. Espada da área, está. Espada da área, está com uma coisa, está com uma pequena nervosa, sabe? Ela só está passando assim, não vale. Baik itu ada semua kan, tapi kan tetap ada semua. Dan saat ada pernah pernah keluar.